gente, estamos chegando mais uma vez para a edição 6. Acho que é 6, né, Rodrigo? Vai se perder de novo. Me dá meu fone, não estou escutando. Toma seu retorno. Amo meu retorno. Pronto, agora sim. Valeu, DJ. DJ Carlinho, a nova voz do além. Estamos chegando agora, meio-dia, mais 30 minutos. São duas edições semanais. Na segunda e na quinta-feira, sempre a meio-dia e 30 minutos, batendo papo, batendo aquela resenha, falando de futebol amador e uma beliscadinha no Profissa. Afinal de contas, o time profissional, todo mundo tem o seu, né? Sim. Eu acredito. A Kelly já está por aqui, daqui a pouco vai dar o seu boa tarde e vai falar qual é o time dela também, né? Eu imagino, mas não vou chutar. Não vou chutar. Olha... E nós temos aqui o nosso DJ Carlinho na técnica e hoje vai participar com o seu microfone, já está no ponto também. Boa tarde, Carlinho, belezinha? É isso aí, pessoal, uma ótima tarde para todo mundo que está curtindo a nossa programação e vamos com a voz do além por aqui. Olha lá, a voz do além. A Eliana está chegando por aqui, meteu a cara na porta, fez aquela, deu aquela bisoiada e aqui o cara, Rodrigo do LBC. É, Rodrigo do LBC, Rodrigo Lopes. É, agora já arrumaram um monte de Rodrigo, né? Boa tarde, Kelly, tudo bem? Boa tarde, Manoel. A voz do além. E ela não para de espiar, você viu, né? Tá achando que é Big Brother, né? Tá achando que é Big Brother. Toda aquela espiadinha ali. Mas é isso. Uma quinta-feira abençoada para todo mundo. Estamos chegando, pedindo para você, meta a cara aqui no nosso canal, que é o canal da Liga Regional do Esportivo da Itubana no YouTube. Já. A partir da próxima semana vamos ensaiar para jogar isso na Rádio Lead também, já que tens aí os dois canais já configurados para esse fim. Bater papo ao vivo sobre futebol, falar do amador, falar do profissional, falar daquilo que a gente gosta, daquilo que a gente não manja tanto, mas a gente se mete a falar, né? Vamos combinar. E o combinado não é caro. Deixa aquele like, se inscreva no canal da Liga Regional do Esportivo da Itubana no YouTube e vamos nessa. É o Las Liga Esporte Clube, duas edições. E aqui estamos nós outra vez. O Rodrigo já deu boa tarde dele. Tudo em paz, né? Tranquilo. Pode decolar. Só faltou nosso amigo Plínio, né? Que falou que rapaz, não veio. Ei, Plínio. Combinado era com o Plínio. Acho que ele entendeu que era online, né? Pra ele ficar de lado onde ele estava e meter a cara na tela, assim, esporadicamente. Não, meu filho, é no ao vivo. Não vai dar para mim, Manoel, infelizmente. Kelly, puxa o microfone para você, pode ficar à vontade. Deu uma embelezada no estúdio, que tava feio, já tava feio, né? Tava escuro. Continua escuro. Mas a Kelly chegou para dar aquela enfeitada. Kelly Fernanda, né? Eu chamo de Kelly isso. Fernanda. Kelly não tô Fernanda. Errado, né? Não, é isso mesmo. Que, para quem não sabe, é a irmã do Murilim, aquele rabisqueira. Que é um dos o mais... famoso rato, né? É o rato, é o Murilo Rato. Rato, né? Murilo Rato. É. Bom, boa tarde aí para todos os ouvintes aí do Las Ligas. Para mim é um prazer enorme estar aqui com vocês, falando um pouquinho de futebol. Não entendo nada, mas opino bastante. Que gosta, né? Todo final né? de semana quem... tá na beirada de campo, né? Todo. Quem não gosta de futebol, né? Quem não gosta de futebol não é brasileiro, né? É, exatamente. Então... Vamos pô, aí. Me diga lá, você jogou não, né? Joguei futsal, joguei no projeto Educando para a Vida. Ah, o Educando para a Vida era do Esterninja. Na verdade, era da Guarda, né? Era um projeto da Guarda Encabeçado Municipal. Encabeçado pelo Esterninja, né? Isso. Que era a Guarda Municipal, acho que aposentado. Ah, aposentado. Ele aposentado. Era Guarda Municipal. Guarda Municipal, ele que fazia. Sim. Ótimas equipes, né? Não só no feminino, né? Sim. Fazia uma base ali, chegou a bater forte. Final de sub-20 no futsal. Foi. E o time dele era bem arredio mesmo. O time de base dele era todos fortes, né? Todos. Ele conseguia montar todos. Vários jogadores até hoje passou por ele. Inclusive, o seu primeiro LBC teve muito, né? Do projeto Educando bastante, para a Vida. Bastante. Muito. Muitos jogadores. Até a gente fazia uma parceria no Sub-20, nossa, ele levava o time inteiro. Ele dominava tudo. Era mesmo. Era muito bom. É. Muito. E o projeto de base, querendo ou não, você vê uma diferença de um projeto de escolinha, por exemplo, com um catadão qualquer, né? Ah, sim. Você vê uma diferença muita, muito né? grande quando a bola rola, você vê a molecadinha já com aquele... Alguns deles
toca, sem olhar nem onde o colega tá, já vê onde, já sabe onde o colega. Isso é interessante. Na verdade, mano, o projeto dele era um catadão, né? Ia quem quisesse. Aí o que acontece? Ele ia aprimorando o trabalho dele. Assim, a verdade do projeto Educando para a Vida, ele tinha a finalidade de tirar as crianças da rua, não deixar na rua. Né? Não deixar o ocioso ali na rua. Uhum. Então, todo mundo ia, passava a tarde toda lá com eles, fazendo esporte, né? Praticando esporte. E aí, ele colocava nas competições, né? Ia refinando a molecada, saiu muita gente boa dali. Jogador bom, muito. Muito jogador. Muito. Teve jogador que foi pra fora saindo dali. Depois de você passar no Educando para a Vida, você jogou em alguma outra equipe? Tinha bastante time de futsal feminino da Tuba, né? Tinha, não. Um tempo atrás, né? Sim, eu só o projeto mesmo. Só no Educando. E depois Secretaria de Esporte. Uhum. Na época que era... Mas no apoio, Pazete, né? Não jogando, né? Jogando? Uhum. Manja, hein? Pode ser. Um pouquinho, só entendo um pouquinho. Que ela manja. Você teve uma participação na AIFA, né? Sim. Acho que é mais na equipe de apoio, né? Não chegou a ser... Vice-presidente. Chegou a ser vice-presidente da AIFA, né? Isso em ata. E hoje é... A AIFA hoje faz parte do projeto Las Ligas, né? É. Estão em conjunto aí com a Liga Regional Esportiva da Tubana. No futsal, se envolveu com a equipe como diretor? 12 de junho. Fiquei na diretoria, depois vice-presidente também lá e depois... Encerrei e agora só fico cornetando. Hoje não participa mais nenhuma equipe? Não, nenhuma. Fica só nos bastidores ali, molhando as palavras no alambrado. Gosta, viu? Gosta de molhar as palavras também no alambrado e fazer aquele meio de campo ali. Ela tem um irmão também chamado Rafael. Rafael, né? Rafael. Filás também. Isso, Filás também. Que era goleiro do Atlético, lá na época do Edmundo, né? Sim. Na época do Edmundo. Era. Começou bem ali, acho que ele fazia parte do projeto, acho que de jovens promessas, os jovens sonhadores, isso. Com um rapaz mais chileno, né? É, o Juan. Juan? Tá por aí ainda, Juan? Não, ele tá em Recife. Ah, tá. Não tá mais aqui em Indaiatuba. Eu lembro que seus dois irmãos que participavam desse... Sim, o Juan, ele morou em casa 2 anos, né? É? Ele ficou com a gente ali 2 anos. Uhum. Então, legal, tem gente que não sabe, tá vendo? Vamos saber. Manoel, vamos começar pelo tabelão que final de semana? Primeiro campeonato aí, primeira... Vamos lá. Vamos falar primeiro tudo do Laércio Milano e depois a gente... Joga não tem jogo por 45. Mas é pouco jogo. É pouquinho, né? Então, olha o tamanho. Pouquinho. No campo do Bandeirantes, vai jogar Bandeirantes e AF Jardim Brasil. O que você acha desse jogo aí, Manoel? É um clássico local, né? Clássico local, né? Atravessa só o pedágio. Bandeirantes e Jardim Brasil. Ali sai faísca, hein? Sai. 9 horas da manhã. Atravessa só o pedágio ali, viu? Siete Futebol Clube contra o CDHU, também no Bandeirantes, 11 horas. Esse é um jogo bom também, bom pra ver. Passa o clássico e já pega um outro jogaço. Depois a gente vai pro Califórnia. Moreira City Futebol contra Nativos. Esse Nativos eu tô vendo falar dele, tá começando bem, viu, Manoel? Nativos, deixa eu ver. Nativos, o time deles é... Tá, é grupo F. Tá ali brigando bastante. Grupo F. Moreira City, eu acho que é o primeiro ano, não é? Ou não? Toda vez que fala Moreira City, eu lembro de Moreira Salles. O presidente deve ser de lá, né? E aí, às 15h30 no Califórnia, Paquistão contra Atlético Tapiraí. Esses dois eu também não vi jogar ainda, não. Final de semana é bom pra gente acompanhar alguns jogos aí, né? Bom pra acompanhar. Vai estar mais sossegado, né? Não tanto, né? Porque tem o Sub-20, tem o Coroa. Depois a gente pulando pro CT1. 1h30 vai ter o jogo do Real Lotus e Paulistinha. Esse aqui é jogo bom, hein? Real Lotus saiu agora da Copa da Amizade, né? Muito bom. Quem tirou eles, eu acho que foi quem? O Manchester. Jogo duro, hein? E 3... Foi nos pênaltis lá, né? Foi nos pênaltis. E 13h30 vai ter o jogo do... Santa Maria contra Estrela Laranja, lá no CT1. Também é um jogo bom esse aqui. Estrela Laranja acho que é outro novato daí. Tá começando agora, né? É. Depois a gente pula pro Cruzeiro, campo do Cruzeiro. Laércio Milano vai ter o Galo contra o Botafogo.
Galo Futebol Clube contra o Botafogo. Futebol Clube. Será esse Botafogo é aquele antigo, não? Não, não. Não é, né? Novatinho. É novato também? É, inclusive. O Galo já vem. Eu acho que esse Galo aqui é do lá que o Thiaguinho faz parte. Que eles... Ele carcou 5 no... Tá disputando uns regional. O Marquinhos lá, o goleiro, o alemãozinho do Bandeirante. É. Ele carcou 5 no Presença, na estreia. O Botafogo. Quem? O Botafogo? É. Ah, o time forte. Galo que não abre o olho, não, pra ver. E aí, no Cruzeiro também, 13h30, Atlético City contra Camatari. Esse Camatari é de Elias Fausto. É de Elias Fausto ou de Salto? Elias Fausto. Elias Fausto, né? É um bairro lá de Elias Fausto, né? Camatari? É um bairro de lá. Ah, é verdade. É um time forte também. Qual é o confronto aí? Atlético City e Camatari. Depois a gente pula pro Ferroviário. No Ferroviário, às 13h30, Atlético Itaici contra Piauí. E Elite Campo Bonito contra River Indaiá. Outro jogo maluco aí. O Elite tá... Como é que foi? Você sabe o resultado do primeiro jogo do Elite aí? Deixa eu ver se eu acho aqui, cara. Dá uma olhada pra gente ver aí. O Elite sempre vem forte, né? É o time do... Vê a classificação aí do Elite pra gente ver. Everaldo de Boi. Ele tá no meio da tabela no grupo, aqui, no grupo dele. Tá no meio? Então deve ter empatado, será? Eu acabei de ver ele passando aqui pelos meus olhos. Deixa eu puxar aqui. Vai vendo outro resultado aí enquanto eu acho ele. Agora esse jogo aqui, que tá marcado pra Usan, só que tá em dúvida ainda, porque a Usan tá em reforma. Tá mais pra CT2, né? Se o jogo vai ser na Usan ou no CT2. Tá mais pra ser no CT2, no Centro Esportivo Campo 2. Aí vai ser o Garotos da Vila, Esporte Clube Rémulo Zop, 11 horas. Se liberar a Usan, vai ser na Usan, se não, CT2. Definição centro, sai até hoje. Lá no Centro Esportivo Campo 2. Ou hoje, eu acho que amanhã, né? Até amanhã, se o presidente estiver acompanhando a gente aí, quiser dar uma posição pra gente, fica mais fácil pra gente. Depois vai jogar lá no Paulistano, 9 horas da manhã, Morada do Sol e Amigos da Quebrada. Morada do Sol do nosso amigo Miro. Miro? E Amigos da Quebrada, eu acho que é lá do Oliveira Camargo. É um dos mais tradicionais times da liga, né? Esse Amigos Morada do Sol. Esse Amigos da Quebrada tá vindo forte, hein? Eu acho que é lá do Bié, esse Amigos da Quebrada. O Amigo aí. Da Quebrada é... É o time, acho que o Bié que ajudou a montar lá o time, pelo menos o ano passado. É um dos novatos, né? Da nova safra de equipes aí. Tá, né? Mas tá vindo forte. Aí vai ter depois 13h30 no Paulistano também, Moleques da Praça e Atlético Aquários. Moleques da Praça também sempre vem disputando bem forte eles. Então vai dar um jogo bom também. Pulando pro Parque Indaiá. Às 11 horas vai ter o Seleta contra o Nacional Futebol Clube. O Campo Bonito ficou no chapéu na última rodada, né? Na primeira rodada. Ah, ele ficou? Não jogou, é estreia. Não jogou? Dele. É estreia. Então tá certo. Então por isso que ele tá aí embaixo da tabela aí. É. Só não pontua quando não joga esse Campo Bonito. No Parque Indaiá, depois às 13h30, a gente vai ter o Presença Futebol Clube contra o Portuguesa Futebol Clube. Presença e Portuguesa também, eu acho que é mais novos também, né? É time que tá chegando. Presença, inclusive, acho que é o primeiro ano dele, né? Portuguesa não, Portuguesa já tem um... E vai ter um jogo, acho que encaixou um jogo lá no São Conrado, que vai ser o Nova Geração contra o Meninos do Morro. Nosso amigo Rubão. Ei, Rubão, tomou vamos apertar na o pé aí, hein, Rubão? Na última ele levou um... Levou 8, parece. Levou uma cacetada? Nossa. Como disse nosso amigo Bolinha, deu mil pra bode. Bom, por aqui a gente fica com o Laércio Milani. Vamos lá, Manoel. Então são vários jogos, né? O Laércio Milani ele é um dos mais tradicionais. Não à toa, tá na edição número 44, né? Então são 44 anos de bola rolando. E o Eliseu que falou aqui na semana passada, o Laércio Milani, ele tem um calendário, ele tá no calendário esportivo municipal. Ele é um dos poucos que está no calendário esportivo municipal, o Laércio Milani, bem tradicional, assim como é o Walter Pimentel. O que, é que você gosta mais, Kelly? Futebol de campo ou futsal? Futsal. Gosta mais? Esse futsal. Microfone está um pouco longe. Gosto mais de futsal. Gosta mais de futsal? Sim. E o seu irmão joga nos dois, né? Nos bem, dois. Nos dois, né? Bem. É raro, né? É raro o atleta que joga bem os dois, né? Ele joga bem mas nos dois. Ele sobressai, como ele é né? Muito de drible curto, eu digo o Murilo, né? Eu acho que ele sobressai muito na inteligência.
pensa rápido. E coloca uma correria pra cima do zagueiro, hein? Lateral. Domingo passado ele tava jogando, eu acho que no Santa Clara. É Santa Clara? Sim, é Santa Clara. Aqui na Copa da Amizade? É. Ele judiou no lateral. Ele ameaçou ir pro fundo, o lateral foi, ele sem tirar a bola do lugar. Ele voltou. O lateral voltou atrás dele, ele foi de novo. Ele judiou do molequinho. Ele é muito rápido. Ele tem muita habilidade. O pensamento dele, como você falou, ele é muito rápido. É. Pensa rápido demais. De tudo que você viu ele jogando, qual a equipe mais forte, onde ele mais se destacou? Eu digo o Murilo. Murilo? É. Você acompanha mais do que... Aqui em Indaiatuba... É, aqui em Indaiatuba, mais no Amador mesmo. Ponte Preta. Ponte Preta. Ponte Preta. Acho que foi campeã da Copa Integração 2017, foi. Né? Quando a AIFA parou de organizar o campo e a Lide passou a organizar tudo. Isso. Ele foi campeão lá foi. Pelo... Foi destaque pelo também. Teve uma passagem agora pelo Mastiga Samba também, né? Não sei se ele vai estar no Mastiga ou não. E você já sabe que time que ele vai esse ano, no Amador, não? Não, não sei. Ele não contou, revelou não pra ninguém. Não contou pra você? Não. Acho que ele tá em negociação. Ai. Eu sei Salto, ele fechou com o atual campeão lá, né? Que é o União. Uh-huh. Então lá já tá certo. Você empresaria ele também, expulsar. Não? Não, não, isso não. Essa parte não. Essa é só, é ele mesmo. Então, nós temos aqui a presença da Kelly Fernanda, que é entusiasta, né? Apaixonado por futebol também. E gosta do salão, gosta do campo. Eu vejo ela no campo, no salão. E você pretende fazer alguma participação em diretoria de algum clube? Se pintar um convite, vai. Diretoria de liga. Estou aberta a propostas. Tá vendo? Estou aberta. Como eu sei que ela gosta, né? Daí não custa perguntar, né? A resposta fica com ela. E é sempre bom ter essas cabeças que são envolvidas com esporte para participar, não só de equipes, mas também de liga. No caso aqui, a Liga Regional Esportiva da Tubana, pode ser que o presidente faça um convite, porque não, hein? Vai, tá, como eu disse, tá aberta a proposta, então tá aí. Você é corintiana ou palmeirense? Palmeirense. Verde até no sangue. Nada mal, né? A fase não tá tão ruim. É, não tá ruim, né? Não. A fase não tá tão ruim. O que que tu acha dessa... Eu acho que é um pouco da hegemonia do futebol paulista, né? O Palmeiras, ultimamente, não tem deixado escapar nada e não tem deixado sobrar nada para os outros. Essa a fase está boa, né? É, a pra fase está maravilhosa, claro que é bom, né? A fase está maravilhosa. Mas, assim, a gente falando num contexto de esquema tático, eu acho que hoje ele ficou muito dependente do Endrick, né? Eu acho que o time, ele se restringiu muito a isso. Rafael Veiga... muito abaixo do que consegue produzir, né? Então, eu acho que é isso. E o coração do time do futebol de campo é o meio-campo. Uhum. Então, ali tem que estar toda a energia, tem que estar os melhores atletas, aqueles que vão saber o que fazer com a bola no pé, né? Porque se o meio-campo não for muito efetivo, os meias não jogam. O ataque... não vai fazer nada e vai sobrecarregar a defesa. É, e tem que tomar cuidado porque ele tá indo embora, né? É, aí ele tá vai indo embora. Já vai, né? Só que aí o Dudu volta, né? Então é um pelo outro. É, o Dudu também. Acho que é, Dudu é outro voltando. Estilo de jogo, mas também... É, ali é mais correria, é mais, né? Só que é mais marcador do que o Endrick. É, o Endrick é mais... O Endrick, ele finalizador, é... finalizador, né? Muito bom, assim, para ir para frente. Mas ele peca um pouco na marcação. É, deixa espaço. E lembrando aqui, tem uma galera participando aqui. Paloma Gregório Janones. A filha. É, um abraço para ela. Essa aí tu conhece, né? Essa não escapa. Ela disse aqui, boa tarde a todos. Boa tarde, pai. Alessandra Rosa é outra do da família. Do meio. Boa tarde a todos. Eu voltei, Messias. Parabéns, equipe. Uma mulher da área, ela falou aqui, ó. Obrigada. Já se sentiu representada. Antônio Flávio, boa tarde a todos. Boa tarde a todos do programa e convidado. Deve ser o Flávio Rodrigues, né? Sim. Você deve conhecer. Conheço. O colaborador de muito tempo do futsal, Padaria Nova Aliança. Sim. Acho que hoje mais ligado ao 12, né? Ao 12. Especialmente ali no Sub-20. O Flávio entende bastante também. Uma dessas eu trazer ele para ter papo aqui também. Boa. Manja bastante de futsal. E era um dos colegas que eu tinha na Pastoral da Juventude. Tiago Fernandes Leite.
Cheguei nessa bagaça. Não sei quem é esse Thiago. Final de semana agora começa o campeonato de futsal, né? Municipal. Copa Cidade de Futsal. Eu já vi, quando eu acompanhava, vamos entrar um pouco agora na questão do futsal, eu já vi Copa Cidade com 40, 50 times. Até porque a Copa Cidade, lembro o formato um pouco da Copa do Brasil, todo mundo participava, todo mundo dava lá seu... E a galera deixando os likes, deixar sempre é bom, hein? Se inscrever também, ó, dá aquela moral pra gente. Você não tá vendo, mas no celular dele tá aparecendo a foto do cara que ele mais adora. Verdade. Quem é? Rogério Ceni. É porque acabou tá... com o Bahia dele. Vai aparecer nos canais do YouTube aqui, a gente vai sendo obrigado a... Ah, tá vendo essas feras, mas eu tô com a bronca dele. Mas vamos lá, voltando à questão do futsal. E o que é incrível, não fica nem vermelho. Não tem como, né? Vai ficar branco desse jeito. É pouco, né? 12 equipes no campeonato de futsal local. Mas eu acredito que a AIFA talvez esteja quase que na base de um recomeço, né? No futsal, porque ela perdeu muito time... com a saída do Nelson Calegari, ela ficou um pouco perdida. Eu achei até que o Marcos Dias Paco ia continuar à frente da entidade, não conseguiu, depois pediu afastamento. Com isso, acho que a AIFA perdeu bastante terreno, porque ela já tinha ali 12 times na primeira, 14 acho que na segunda, e mais uns 25 times na terceira divisão. E eu tô vendo aqui... Eu vou até falar os confrontos daqui a pouco. Eu recebi aqui do Jason Oliveira, que é o colaborador do Grilos. Sim. Ele mandou as equipes e os jogos para esse final de semana. Na tua visão, deve ser mais ou menos essa, né? Dá para perceber que a AIFA perdeu um pouco de terreno no futsal, né? É, eu acredito assim que por conta de gestão, tá? Gestão, novas ideias, inovar, né? Trazer, assim, para próximo tudo... o que se refere a futsal. Uhum. E isso aconteceu um afastamento, né? Então, o pessoal foi se distanciando muito. O futsal era muito unido, né? Muito. Muito unido. Muito unido, todo mundo ajudava todo mundo. Na Série Ouro, se eu não me engano, não sei se já chegou, mas chegou aos meus ouvidos, União Tribuna vai pedir afastamento. Nossa, é um time tradicional, né? Tradicional. Então, não pode, isso não pode deixar acontecer. Que esses times de ponta saiam, não, né? Não pode, é. Tem que começar a fazer atrativos, trazer patrocínio para poder ajudar esses times. Porque, assim, o futsal hoje ele se tornou uma modalidade cara, o amador. Se comparado, vamos fazer uma comparação, assim, bem a um time profissional. Gasta-se muito. Gasta-se, né? Muito. Então, eu tenho o custo de liga, eu tenho o custo de arbitragem e tenho o custo de atleta. Então, assim, isso se deu por conta da competição mesmo, que ela foi ficando forte. Os próprios clubes também foram encarecendo, isso, né? Isso, isso. Foi valorizando, assim. Foi, o campeonato ficou muito valorizado. Né? Foi. Então, só que a liga, a contrapartida, vendo tudo isso, já vendo esse cenário, não fez nada que pudesse falar, opa... Vamos, então, inflar mais, só que agora de um modo positivo. Mas isso também não tem a ver também com a inserção das escolas, como era em 90, no começo de 2000? Porque nas escolas, antigamente, além de ter a Olimpíada, assim, a interclasses, você conseguiria renovar essa criançada para incentivá-los a voltar a jogar bola e buscar essas crianças para fazer parte desses times. Eu vejo aqui em Indaiatuba, como eu joguei futsal também, Tejus, joguei Independente, fiz bastante coisa, junto com o Landão, junto com o Marcelo, então tinha essa renovação. Hoje não existe mais essa renovação. Será que não faz parte desse processo? Eu acredito que faça parte desse processo, porém, o que a Liga fez para trazer isso? Janeiro e fevereiro, eu tenho férias escolar, por que não colocar um campeonato infantil? Por que não trazer essas crianças próximas? Mas aí não parte também da ideia dos clubes? Porque a Liga não tem clube. A Liga, ela tem o calendário. Ela tem. Os clubes é quem deve pensar os campeonatos. Na Mas base, eu acho. Eu acho que ela não está muito errada, porque a Liga tem que organizar os campeonatos. A Liga, ela coloca a sugestão e leva para uma votação.
todo mundo de acordo, então vamos fazer acontecer. Eu ainda continuo achando que os clubes é quem tem as camisas, é quem tem os seus conselhos técnicos, seus diretores e tudo mais. Eu continuo achando que a liga, por exemplo, se você pegar a Lide, ela tem um calendário. Mas se os clubes pensarem no campeonato, dá para fazer a ligação uma coisa com a outra. Sim, eu concordo. Acho que não é uma responsabilidade total da liga, não. Acho que é dos dois lados, eu acho. Tá, mas se a liga está à frente, por que que ela não toma a iniciativa? É que eu continuo achando que vai buscar parte dos clubes também. Entendeu? Por que ela não coloca a sugestão? Uhum. E porque atrás das escolas, nós né? temos hoje escolinhas também de futsal na cidade. Uhum. Nós temos o Cruzeiro, nós temos o Nando Grana, né? Que pode trazer Tejusa, próximo à liga, né? Sim. Trazer para perto. Então, eu acho que faltou muito planejamento da parte da AIFA. E eu vejo aqui que, de fato, o Tribuna nem na Copa Cidade não tá. Não tá. Olha aqui. Informação que eu tenho é que eles vão pedir afastamento. 3 Estrelas, Juventus, Projeto Avalanche, Projeto Restitui, 12 de junho, e o Zenit. Isso na chave A. Na chave B, Grilos, o ML, os Brabos, R5, Real Magia e União Zona Leste. O Tribuna, que é um dos mais fortes, não está por aqui. É 2 chaves de 6 aí. São 2 chaves de 6, Copa Cidade. E nesses 12 times, o que você acha? Quem que se destaca aí? Difícil tirar o Grilo da final aqui, né? Difícil. Grilo e 12. Difícil. Esses dois times aí, difícil. Os outros aí... Bem forte os dois. É que jogo, eu falo que jogo é jogado, né? Mas assim, sempre vem, né? Com um elenco sempre vem, bem montado. Sempre vem. O Grilos, eu acho que não sei se foi ano passado, escutei que ele estava trazendo gente lá do Sul, ou de Santa Catarina, parece. O cara vinha, jogava e ia embora. É que tem bastante gente que joga free, né? O cara joga aqui, daqui a pouco joga em Sorocaba, joga em Campinas, joga em Jundiaí. Fica muito cara a estrutura, né? Final de semana ele tá por aqui. Os caras estão por aqui jogando. Então joga em um, joga em outro, no outro, no outro. Então nós temos aqui os jogos já para esse final de semana. Na próxima segunda-feira estará por aqui o Leandro Macena, que é um dos organizadores desse campeonato. Se não o principal, junto com o Jonas, são as cabeças de liderança da AIFA. Eu não sei se tem mais alguma equipe envolvida. Os confrontos para essa rodada de sábado, dia 13, no Complexo Morada do Sol, que aqui é a antiga chamada do 12 de junho, né? Sim. Projeto Restitui e 3 Estrelas às 14h20. Neste mesmo horário, na Sol-Sol, ginásio Sol-Sol voltando para o circuito, hein? Fazia um tempinho que não entrava. Sim. Os campeonatos no ginásio da Sol-Sol. Nesse mesmo horário, jogam na Sol-Sol os Brabos e União Zona Leste. Ainda no ginásio da Sol-Sol, às 15 horas e 20 minutos, jogam 12 de junho, projeto Avalanche. Daqui você vem lá para o Complexo Morada do Sol, também às 15 horas e 20 minutos. Real Magia e Grilos Futsal. Às 16 horas e 20 minutos, é sempre uma hora de intervalo de um jogo para o outro. Ainda no Complexo Morada do Sol, Juventus contra o Zenit, também às 16 horas e 20 minutos, lá na Sol Sol. É praticamente a casa do ML, né? O ML sabe jogar na Sol Sol. Como poucos, vai encarar. E daí dá pra dizer que é um clássico. Contra o R5. Nossa. Do nosso amigo Tony Maurício. Ali, jogo bom. Duas equipes tradicionais de futsal. A gente vê aqui algumas renovações, com destaque para Projeto Restitui, que é um dos antigos também. Junto com o ML, o R5 e o Grilos Futsal. É uma pena a gente não ver o 12 de junho, né? Que é do Plínio, exatamente, o Plínio Garcia, o Márcio Melo, essa galera aí que é do antigo Tribuna, antigamente era chamado de Tribuna de Indaiá, e a gente não vê ele no circuito. E aqui a gente vê sumir uma boa quantidade de equipes, mas é uma pena, né? Pena. Dá pra pensar em alguma coisa assim que possa ajudar nisso? Ideias tem bastante. Ideias tem de monte. Trabalhar assim, pesado, sobrando, né? Pra voltar esse pessoal. É. Ou senão, dá passagem para quem tá chegando, né? Eu acho que, assim, primordial pra AIFA. Enxugar essa diretoria, trazer diretores efetivos. Que trabalhe, que venha com ideias, que vá buscar inovação. Eu acho que é o primeiro passo que tem que fazer na AIFA.
Você acha que renovação da diretoria da área? Enxuga, enxuga esse estatuto, enxuga essa diretoria, porque assim, eu tenho 50 nomes na diretoria. Quem é efetivo? Quem trabalha? Ativos, quer dizer assim, na atividade. Isso, ativo. Na atividade. Mas, tá o futsal ali, sempre trabalhando. Foi muito, o futsal sempre foi muito, muito concentrado em 3, 4 cabeças, né? A gente via isso com muita naturalidade. Era bem concentrado ali nas cabeças que pensava as modalidades. O Grilos, o Plínio, o próprio Murilo, o Danilo, Leandro Macena, essas cabeças que sempre pensou o futsal na AIFA. Ainda quando o Nelson Calegari estava lá, era um pouco mais concentrado no Nelson Calegari, mas ainda assim tinha bastante discussões na modalidade, exatamente porque as equipes controlavam muito os bastidores. Chegava na época de eleição, por exemplo, o bicho pegava na AIFA. O negócio era agitado mesmo. Aquecia bastante, mas a gente espera que, e a gente torce, vamos acompanhar também de perto alguns eventos do futsal para fazer ali fazer parte da festa final também, né? Sim. Acompanhar as competições, sim, divulgar os resultados e sempre pedir que as pessoas que estejam envolvidas aí na modalidade nos auxilie também na questão das informações. Meu caro Rodrigo, o que você tem aí? Vamos pro campo de novo? Volta pro campo. Vou falar do 45 agora, os jogos que vai ter o final de semana. Primeiro jogo do 45, esse vai ser no Centro Esportivo 1, 8h30. Nossa, amigos do Arthur e Esporte Clube Unidos do Remo Zop. Esse vai dar um juízo, esse vai sair faísca, hein? 8h30. 8h30. Vamos lá no próximo. Esporte Clube Tabarros Veterano versus São Francisco. 8h30 no Cruzeiro. Esse vai dar bom também. Os jogos do Super 4-5 é sempre 8h30, né? É, porque na jogada passada, se não me engano, o São Francisco empatou com o Remo Lusop, né? 0x0. Na abertura. É, foi. Unido, né? É. Acho que é Unido Remo Lusop. Nem foi o Remo Lusop, foi o Unidos. É, Unidos do Remo Lusop. Na abertura lá no Paulistano, né? E esse Tabarro aqui, se não me engano, ganhou, né? Ganhou bem, eu acho. Não foi esse Tabarro que ganhou? Só vendo na tabela de mexa jogos na sua tabela aí que eu vou seguindo aqui. Agora, naquele dilema lá, Ozan ou Centro Esportivo 2? Vai ser 8h30, Ferroviário contra o Manchester. Vai dar jogo bom também. O presidente respondeu aí, não? Você tinha pedido pro presidente se ele ia... Pra mim, não. Se ele ia dar um ok sobre os jogos, horário e tudo mais? E o último do veterano vai ser no Parque Indaiá, Noroeste e Veterano Santa Clara. Santa Clara, eu acho que o Santa Clara... Não foi o Santa Clara e o Tabarros, foi? Deixa eu ver aqui. Dá uma olhadinha aí. Deixa eu ver quem que... Daqui a pouco eu mandar uma mensagem quem pra... Quem foi que levou? A Alessandra fez uma tiradinha aqui pra você. Foi? Então me fala, então. Corta. O Tabarro perdeu para o Santa Clara, 3x2. Perdeu pro Santa Clara. Eu pensei que ele tinha ganhado. 3x2. É o Santa Clara. O Santa Clara tá forte. Não esquecendo de convidar todo mundo, Manoel. Hoje é o dia do churrasco da resenha aqui na Liga. E vem quem quer, hein? E vem quem quer, todo mundo é convidado. É o churrasco da resenha que começa às 6 horas. A gente vai lá, tem lá no até espaço. Às 11 horas, né? No espaço. No espaço lá de cima de eventos, lá tem a churrasqueira, tem tudo. A pessoa traz seu kit de churrasco. Traz lá seu meio quilo. Não precisa muito não, viu? Não precisa trazer 10 quilos não. Você traz meio quilo. Traz seu kit de churrasco. Compre sua bebida favorita. Sua bebida favorita e venha. E vamos e na vem resenha. Pra resenha. Ah, valeu pra todo mundo aí. Aí tem truco. Alessandra, tem... vem não? Não vem. Não vem não? Não. Paloma, vem não? É? Paloma, vem? Não, também não. Paloma, é, não. Paloma mora em Campinas. Ela mandou aqui, ó. Deixa eu ver o que a Alessandra disse. Qual o melhor time de campo de Indaiatuba? Obrigado, Rodrigo. Já sei, vai falar LBC. Hoje o melhor time de campo? Acho que é o que foi campeão, né? A Ponte Preta. Atual campeão. Né? Atual campeão, Ponte Preta. Hoje é o melhor. É o time a ser quebrado esse ano. E vai vir forte, viu? Oh, já tenho notícias aí que vai vir forte. A ideia do Murilinho. Você vai estar zoando. Ela deixando escapar o Murilinho vacinar. Não. Ele não sai dali. Ou ele joga ali ou joga no Mastiga. Eu não Mastiga. É um desses dois aí. O Ricardo Kruzinski. Independente ele não jogou ainda, né? Não. Independente não. Ricardo Kruzinski. Tem panela? Santa Catarina. Grande abraço a todo mundo. Tá acompanhando o programa aqui. Marcos Roberto Fonseca. A gente tá falando aqui, deixa eu ver. Isso aqui eu trabalhei com ele na antiga rede de posto que existia. Não existe mais na cidade. Eu acho bom.
evitar montar só uma equipe na nossa cidade. Não sei de que ele está falando aqui. Se ele está falando do futsal ou do campo. Se ele estiver na escuta, é o Marcão, né? Aqui da Cidade Nova. Final de semana tem rodada do Sub-20, né, meu caro? Rodrigo do LBC. Sub-20? Tem. É. E tá bom o campeonato, hein? Tá pegado, né? Do 14 times, já tem os jogos, tá bom, hein? Vamos lá. Primeiro no campo do 15, 11 horas da manhã, 15 de novembro, NKBSK. Aquele pessoal os dois começaram vencendo, né? É. O NK venceu o Elias Fausto 4-2. É, lá em Elias Fausto, 15. E levou foi uma sacolada do Independente. Trombou de frente com uma carreta chamada Independente. Tomou 6-1. Vai dar jogo bom lá no campo do 15 ainda. Estarei, pô, lá. Que hora que é isso aí? 11 horas da manhã. 11 horas. No campo do 15, depois desse jogo, às 13h30, vai ter... Outro jogaço. Vitória Regi / Manchester contra Comunidade Independente. Avião. Carreta sem freio na descida. Seguro, pessoal. Vitória Regi já tomou forte. Um chocolate na lagada também, né? É. Tomou 4-1 do Santa Cruz. Não abre o olho não pra tomar o dobro agora. Viu, Bigode? Toma cuidado, hein, Bigode? Depois a gente vai pra... Depois vai ter o jogo lá no Centro Esportivo, 11 horas, Paulistinha e Santa Cruz. Santa Cruz, que é o atual campeão, né? Que ganhou do Vitória Regia domingo passado. É. Paulistinha também tá forte, não tá? O Paulistinha não jogou, né? Ele folgou. Paulistinha é o primeiro jogo dele, né? É, o primeiro jogo dele. Vamos ver se o time dele e vai estar. O técnico do Paulistinha é o... Lohan. Lohan? É o Lohan. Filho do nosso simpático Gregório. Moleque novo, já passou no Primavera na base. Já passou. 12 anos. Jogou na LBC 12, também. Acho que até 16 ele tava no Primavera. Aquele ano da LBC que não tava muito bem, coitado, jogou lá uns três jogos lá. Depois a gente... No ano ruim ele foi para o LBC. No ano ruim. Depois, ou na Ozan ou no Centro Esportivo 2, a gente vai ter o jogo do Sport Galácticos versus Ponte Preta. O Sport Galácticos também foi o time que ficou no chapéu, né? Não folgou no... Isso. No domingo passado. São dois times que ficam fora, porque são 14 times divididos por duas chaves, com 7. Sobra um de cada lado. Aí sobra um de cada lado e descansa. Aí na final de semana que vem ele vai pegar a Ponte Preta, que saiu do empate lá com o Operário. O jogo também foi... Você que tava lá, né? Rapaz. O goleiro do Operário é muito bom. Fechou. Tava no dia bom demais. Ah, ou ele tava no... Tem que ver o próximo jogo, né? Mas ele fechou o gol. Contra quem ele joga? Você tava lá, não? Fechou o gol. Não, eu não tava mais contra acompanhando. Contra quem ele joga? O Operário Nossa, joga contra foi quem? Muito bom. O Operário joga contra quem? Vamos ver se o Operário não folga, peraí. É, depois, no mesmo critério lá da Ozão ou no Centro Esportivo 2, tá para ser decidido ainda, Estrela Real versus Mastiga Samba. Esse aqui vai ser 15h30. É, vai ser depois do jogo da Ponte Preta. Aí, para finalizar, no Paulistano, vai ser o Operário versus Unidos de Indaiatuba. Unidos de Indaiatuba jogou com quem? O DI. O DI jogou com a Mastiga. Mastiga e o DI. Foi 1-1. 1-1. Então, tentar confirmar, eu acho que foi. Aí vai jogar Operário e Unidos em Indaiatuba. É o Operário, pessoalzinho, tá bom, pessoal. Tá. Mas da Ponte, no final de tudo, eu acho que... Elenco de fora ou de cá? Faltando uns 20 minutos pra acabar o jogo, o goleiro defendeu uns 4 gols lá, que era pra ter sido da Ponte. Como catou, menino, catou demais. Catou mesmo. Foi excelente, o rapazinho foi top. Aí fechando a rodada do final de semana com esses jogos. O DI empatou com o Estrela Real. 1-1. Com o Estrela Real? Não foi o Mastiga, foi o Estrela Real. 1-1. No... E o Mastiga jogou com quem? Dá uma olhada aí. Mastiga Samba venceu 2-0. Ele venceu o Atlético, o Oliveira Camargo. Ah, o Oliveira Camargo. 2-0. Então folgou. Quem que folgou? Oliveira Camargo e. Deixa eu ver aqui. Vamos ver no chapéu aí quem vai ficar de boinha. Que nem fala a turma nos alambrados. Oliveira Camargo, vai puxando o assunto aí que eu vou dar uma procurada aqui. Deixa eu ver aqui o Paulistinha e Santa Cruz. Jogo igual, 15 de novembro e NK. Vitória Regi Independente. Mastiga Samba e Oliveira Camargo. Ponte Preta. Opa, aqui é outra. Aqui é a rodada passada. Ponte Preta e Sport Galácticos. O Sport não jogou na outra, né? Não. Vem nessa. É. E o...
Qual outro que não jogou na outra que vem? Paulistinha. Paulistinha. É, os dois que vem. Eu acho que esse final de semana vai ser mais sossegado, né? O de abertura foi meio complicado, hein? A gente corre para um lado. Às vezes, carteirinha que tava errada, acerta de um lado, acerta do outro. Eu acho que esse final de semana vai estar tudo, se Deus quiser, redondinho. Não vai ter o que reclamar. Inclusive, a Lid mandou para todos os clubes, todos os representantes, para eles conferir a lista de jogadores assinados, para não ter nenhum erro no final de semana. Eles tinham até hoje para ratificar, né, o que tivesse errado. Então, isso aí já ajuda mais ainda a ficar bem organizada. Ah, mandou sim. A lista, todo mundo olhou, tá todo mundo aqui, joia. Não tá, conserta aqui, saiu errado. Então esse final de semana acho que vai ser redondinho, vai ser muito bom. Né, Manuel? Esse final de semana vai ser tão agitado quanto o outro. mas eu acho que vai estar, o pessoal já vai estar mais organizado, vai estar mais... Eu acho que pra organização, sim. Mas quem vai correr campo vai ter a mesma correria da semana passada. Vou conseguir correr que nem a semana passada. Não, se você encher o tanque de álcool igual você encheu semana passada, gastou mais. É diesel, meu amigo. A caminhonete é diesel, não é álcool, não. Quer me queimar? Pedindo pra galera não esquecer, deixa aquele like no vídeo, indique pra mais pessoas, se inscreva no canal. Eu tô vendo aqui a mensagem do Flávio Rodrigues, Antônio Flávio Rodrigues. Kelly, profunda conhecedora de futebol amador na nossa cidade. Principalmente futsal. É um elogio, Kelly. Obrigada. Quando ela fala solteira assim, de... É, bem, manja bem. Todo final de semana tá nos campos. Todo final de semana tá nos campos. Ou ela tá assistindo ou será que ela tá bebendo nos campos? Não, o carro dela é flex. O dela é flex? É flex. Total flex. A galera participou aqui mandando mensagem. O Marcão dizendo que tal montarmos um time só da cidade, o Marcos Fonseca. Mas eu não sei se ele falou do campo do futsal, se nós, a meia idade ou a garotada jovem. Será que não está referindo lá o Primavera? Acho que não, né? Acho que não, que não foi queremos, tocado no assunto. Queremos montar um time só, não, da, né? Só da cidade? É. Talvez possa ser isso aí. E nós estamos recebendo hoje aqui a Kelly Fernanda, que é. Eu sempre gosto de falar isso porque. Muita vez a pessoa entra no canal ali, na hora que a pessoa já está ao vivo, não sabe quem está lá. Sim. É a Kelly Fernanda batendo papo com a gente, foi diretora da liga, jogou futsal, manja um pouco da modalidade no futsal sábado e campo domingo. Se você tiver que reservar as forças para ir em um dos dois, não vale os dois, tá? Eu vou nos dois. Divide, né? Ela vai nos dois. Ainda bem que é um sábado ou um domingo, né? Isso. Aí dá pra... Ajuda, né? Dá pra acompanhar. Como que você vê a modalidade de futsal no estado? Chega a acompanhar? Pouco. Uhum. Mas... Aqui a gente poderia sabe ser que, melhor, né? Aqui a gente sabe que tem as equipes de Indaiatuba, depois tem um campeonato muito forte em Elias Fausto. Sim. Que leva bastante público, inclusive mexe com dirigentes de Indaiatuba, que sempre colocam times para jogar lá. Então, isso dá uma, de qualquer jeito, dá uma guinada na modalidade na região, né? Ah, sim, ajuda muito, né? Porque janeiro e fevereiro em Indaiatuba não tem nada, né? No futsal. Então, concentrem em Elias Fausto. É nesse período que acontece lá? É, né? É, bem no comecinho do ano. Você já foi lá assistir algum jogo lá? Já. Várias vezes, né? Ah, várias vezes. Aquela quadra ficou sensacional, né? Ficou maravilhosa. A voz do Alê tá falando ali, esqueceu do microfone hoje. Eu disse que a quadra lá de Elias Fausto ficou sensacional. Apresentei uma formatura em dezembro lá, assim que eles terminaram a reforma, ficou show de bola. Ficou olha aí, mesmo. Olha a voz do Alê dizendo qual é a área dele, ó. Já falou? Né? Falando em área, eu gostaria de fazer uma pergunta. Dentro da quadra, com as mudanças que é recentemente, antigamente, num passado não tão distante, o futsal ele era mais tático. Você tinha que jogar a bola antes, o goleiro principalmente antes da linha. Acho que taticamente, jogadores, com a saída de bola, seria mais dinâmico. Hoje, para você jogar bola do outro lado, goleiro linha, essas coisas que acontecem hoje no futsal, você acha válido? Não banalizou um pouco o esporte? Eu acho válido. Porque acaba igualando, né, as duas equipes. Né? Porque, assim, de um lado eu posso ter uma equipe de grande qualidade, com jogadores de grande expressão,
e do outro lado nem tanto. Então isso ajuda muito, né? A igualar, a você entender mais o esquema tático de cada uma. Eu acho que foi válido, sim, essas alterações. Grato. Muito bem, nós temos hoje grandes espaços públicos, né? Foram construídos aí para a modalidade do futsal. O campo também, mas acho que a modalidade do futsal ganhou mais espaço, com mais... E vem aí a nova, acho que a quadra vai ser a quadra, né? Sim. Aquele complexo. Centro lá, o Edson Aranha do Nascimento, o Rei Pelé. Lá embaixo a quadra já está recebendo sua cobertura. Vai ter ali um campo e de tá bonito lá, hein? Com arquibancada. Tá. Eu passei ontem lá, tá ficando aqui muito vai bonito. Vai ficar muito show. Vai ficar show de bola. Precisava, né? Precisava de uma quadra assim de grande. A princípio pensava-se, né, que o 12 de junho, o espaço ali onde foi construído no 12, seria a quadra para arrancar o suspiro do salonista. E não foi, né? Não. Não foi porque faltou um pouco mais de... Como foi projeto, acho que de governo federal, acho que o governo municipal não pode mexer, né? Não. Daí o governo federal... Com verbas exige, federal, né? não pode ser alterada em nada. O projeto é único. Já o de lá, o Rei Pelé, eu acho que é mais municipal, né? Sim, ali, se eu não estou enganada, tem uma participação da Toyota também, né? Então, aí facilita muito, né? Então, você consegue entrar lá empresa e... Empresa privada, né? Fazer uma... Ali, eu acho realocar, que, ali, né? pelo tamanho, pela grandeza ali, eu acho que vai receber jogos do estadual, né? Do acho futsal, que é 4 mil pessoas, sim, parece. Eu acredito que a DI jogue lá, é, né? Muito, contra Corinthians, Magnus. Pessoas, muito grande. Antes de cobrir lá, você passa a ver, era... Nossa, arquibancada, show de bola. Ai, precisava, viu? Vai ser um carneirinho, né? Um e o campo lá também... Pelo menos o campo vai ter arquibancada do lado, nas laterais, você viu lá? Sim. Você passa pro lado de fora, na curvinha ali, dá pra você ver, tá? O negócio tá ficando maravilhoso. É bom que tenha, porque... E a inauguração, será que é esse ano? Acho que é esse ano, né? Até no final do ano inaugura. Será que vai? Eu acho que dá tempo. Tomara que saia. Tá bem adiantado. O Indaiatuba era muito... O futsal do Indaiatuba, ele ficou muito concentrado por muito tempo na Sol-Sol, né? Sim. A Sol-Sol... Sol-Sol tinha três era times. Era referência, né? Tinha três times da Sol-Sol. Era referência. Era Sol-Sol. A, B e C. Ali, aquele ginásio virava um furdunço. Joguei só quando era final de tarde de semifinal, tarde de finais. Tinha o futsal feminino muito forte. Tinha depois o pessoal começou a ir lá pro Androvani também, né? Quando depois que inaugurou o Androvani também, ficou muito bom. Deu uma desconcentrada. Tirou o aí ficou bom lá, foi pra lá, aí veio o 12... Foi então, quando a AIFA parou de organizar campeonato jogando na Sol-Sol, né? Porque houve um tempo em que a Sol-Sol... Eu acho que até no 9 mandou o jogo lá, não mandou? Na quadra do 9? Mandou jogos. Alguns jogos, mandou. Né? A DI também mandou jogos lá, né? Sim. Na quadra do 9. Na quadra do 9, aí sim. Depois é que surgiu esses equipamentos novos aí. Aí o futsal foi desconcentrando da Sol-Sol, mas a Sol-Sol era o espaço do futsal. Era. E quando a AIFA... Era o dia inteiro, né? Começava cedo e acabava de tardinha. O dia era... todo. Quando a AIFA rachou... Quando a jogava acho que até a noite. A AIFA rachou, houve um período em que a AIFA deixou de mandar jogo lá. Aí ficou um clima bem pesado entre... Ambos, né? É que assim, na verdade, a Sol-Sol, a AIFA, ela tem um custo, né? Para mandar jogos lá. Então, os times se reuniram e... Tinha, né? Eu acho que tem ainda, né? Acho que hoje não tem mais, né? Não sei. Acho que hoje não tem mais. Eu não sei qual foi o acordo. Depois a gente vai até descobrir. Aí, na verdade, eu acho que agora quem manda jogo lá é o time que deve pagar, né? Só o time. Eu sei que antigamente a AIFA pagava. A AIFA pagava, Sol, sim. Né? Até sim. Na época da Liga, antigamente, quando a Liga tomava conta de salão, tinha que pagar lá. Tinha senão, que pagar, é. Mas a Sol-Sol era muito... Era o reduto do futsal mesmo. Era. A estrutura é muito boa. É um local muito bom. Às vezes, quando tirava jogos lá pro ginásio velho, que hoje não tem mais, tá em... Nossa, lá é horrível. Em construção lá. É virava quase que um jogo amistoso. Eu não quase sei, ninguém. Eu não sei se você foi também na onde que era bom pra caramba, que eu acompanhei um pouco. Era no Tejusa, quando tinha. Nossa, o Tejusa. Maravilhoso. Não, o Tejusa tinha um local muito bom, né? É. Aí derrubaram o Tejusa. O Aldrovani. O Aldrovani é quase sempre vazio, porque é muito distante. Sim. E se você considerar... Mas a estrutura é boa também. Sim. Muito boa. Mas se você considerar que o futsal... Só que é longe, né? A galera que gosta mais de futsal, a galera, o jovem mesmo, é mais ali, concentrada 16, pro lado de cá. 17, 18 anos, nem todos eles têm carro, nem todos eles têm carta. Sim. Na Sol-Sol, não, eles
garupa e vamos. Verdade. Aí já tava lá na quadra de jogo e a bola rolava certinho. Quando você jogou na Sol-Sol ou já é em equipamentos novos? Na Sol-Sol. Na Sol-Sol. Na Sol-Sol. Aqui chega a arrepiar. Sol-Sol, aqueles... Tejusa, joguei. Aqueles pessoal confrontos. Chacoalhando aquela tela. Os trancos que a meninada dava no outro, jogava na grade, né? Era. Não tinha área de escape. Rapaz, cansei de ver gente. Mas você vê bastante quadras pelo Brasil que é assim, né? É bem... Sim. É, aquele cercadinho ali, ralando um bico, você passa ralando um bico nele. Juiz passar apertado, do lado da tela ali. Ali hoje também, onde é a quadra do Primavera, era Pro Esporte. É. A gente Sérgio jogou Trinca, muito né? lá também. Sérgio Trinca. Hoje é um espaço público também, né? É hoje é da prefeitura. Hoje é da prefeitura. Né? A prefeitura manda os projetos, sim, as escolinhas, acho que projeto de formação de garotos. Sim, a base, né? Passa ali, você vê bastante senhoras sentada ali esperando seus filhos saírem das atividades. É interessante. E o projeto, a prefeitura tem um projeto muito bom chamado... Esporte Cidadão. Esporte Cidadão, né? É. Esporte Cidadão. E aí tem ali o Rodrigo, goleiro da Ponte Preta. Meu menino faz aula com ele. Faz? É, com o Rodrigo lá no Centro Esportivo, um salão. Exatamente. É Esporte Cidadão. Wesley Cortez, né? Aquele sim, filho do Elvis. Também acho que é professor dessas áreas aí. Macedinho. Macedo. Lateral esquerdo lá há tantos anos de... Grande Preta, lateral, né? Ponte Preta. Grande lateral. Saiu da onde? Lá do Easter Ninja, né? Lá do Easter Ninja. É de lá? É, do projeto. Saiu do projeto. Bravo, não gostava de perder. Chorava. Aí, Macedo, contando seus podres. Já entregando tava bravo. Já entregando os podres do Macedinho. Gente boa, figuraça ele, hein? Ele é. Foi um dos grandes laterais de esquerda na dupla ultimamente. Não se lança mais quase nada, né? Não tá surgindo mais quase nada. É, lateral tá bem defasado. Ele jogou na Vila esse ano, né? Jogou no R5, acho que o ano passado. Nesse R5 ano... não, no outro esquema, parece. Esse ano ele jogou na Vila, não lembro que time que foi. Que é o pessoal... Eu acho que ele jogou contra a Ponte Preta. O pessoal, Macedo, vem pra cá. Não lembro. Será que não jogou... foi no outro esquema do Eliseu? Não sei, era, não sei que chave que foi a... Não, peraí. Eliseu corre os caras do futsal pra levar pro campo. A Ponte Preta jogou... A Tsunami jogou. Tsunami, Santa Cruz. Acho que Pé de Rato. Mas tinha mais um. Será que foi no Pé de Rato que ele jogou? Nem lembro. Ou foi Pé de Rato ou foi um outro time lá que ele jogou. Você quer ver? Mas o Eliseu não tá errado não, viu? Minicampo sobressai. Ah, quem tá mais sabe perto jogar futsal, salão, né? É. Porque tá é um perto. Jogo de mais contato, mais rápido. É... Eu acho que não à toa o Tribuna foi campeão em 2004 e 2005. Sim. Porque o Tribuna era genuinamente futsal, né? Sim, 100%. E daí levou o projeto para o minicampo do Vila e acabou se dando bem. Acabou fazendo ali a... conquistando as taças, as primeiras, né? O primeiro foi Samuca, estou falando do Vila Havaí, né? Em 2003, Samuca não. O primeiro foi Oximetal, em 2003. Depois, Tribuna, 2004 e 2005. Parou 2006, 2007, voltou em 2008 com o Samuca, campeão, e assim até os dias atuais. Quando eu crescer, eu quero ter essa memória aí. E em 2005, quem ficou vice-campeão? LBC. Olha lá. Perdeu pro Tribuna. Olha, foi um timaço aí, hein? Que voltar. Será que volta? Ah, precisa, vamos, né, Rodrigo? Vamos ver se a gente arruma outra pessoa. Não vou voltar mais, não. Ele falou... Eu não acredito que ele volta mais, não. Vai ficar nessa vida de dirigente, de liga e... Puxando a orelha do Plino de novo. Vai, Plino. Você não veio, Plino. Deixou tudo rabo de foguete pra ela. As perguntas vai tudo em cima dela, coitada. Não, mas ela se sai bem. Se sai. Bem. Mais ou menos. Ela se... Tava com um pouco de vergonha, mas agora já tá indo bem, pô. Já acabou. Pô, já pincelamos aí o... Tem mais alguma coisa de amador aí, não? Não. Aqui os acabou. Jogos já foram? Já todos. Final de semana teremos a abertura do Campeonato Brasileiro. Temporada 2024. Será que o Rogério Ceni ganha do Inter de Porto Alegre? Em Porto Alegre? Eu acho que ele vai ganhar um pé na bunda lá do Bahia. Tá demais. Inter de Porto Alegre e Bahia, já no próximo sábado, dia 13, às 18h30. Ainda no sábado, só que mais tarde, né? Deixa eu ver aqui. Não, no mesmo horário, Criciúma e Juventude.
também às 18h30. Mais tarde, Fluminense e Bragantino, Criciúma, às 21h. Criciúma e Juventude é clássico, né? Criciúma é um... É clássico, né? Semi do Sul, não, porque o Juventude é de do Rio Grande do Sul, né? Sim. E o Criciúma é de Santa Catarina. E os dois subiram. Os dois subiram. E acho que vai voltar os dois também. E o Vitória. Cuidado. Vitória também vai cair. Cuidado com o Bahia. Fluminense e Bragantino, sábado às 21h, ainda neste mesmo horário. Ei, a voz do além vai sofrer com o São Paulo dele e o Fortaleza. Corinthians. Ah, você é corintiano, não é São Paulino, não? Bastante. Tá rindo à toa, né? Corintiano roxo. Eu achei que era São Paulino, da São Paulo e Fortaleza, sábado às 21h. Depois volta pro domingo, Vasco da Gama e Grêmio. Acho que vai ser duas derrotas do time gaúcho, viu? O Inter perde em casa para o Bahia e o Vasco ganha do Grêmio no Rio de Janeiro, domingo, 4 da tarde. Ainda no domingo, 4 da tarde, Atlético Paranaense contra o Cuiabá. Não sei não, hein? Acho que o Cuiabá já vai começar tomando também uma... Tomando um cascudinho de leve. Que ganha, segurar esse Atlético Paranaense aí é difícil. Atlético Goianiense e Flamengo, também no domingo, às 4 da tarde. Esse e vai ainda ser fácil nesse mesmo horário. Quem ganha, né? Hã? Esse vai ser fácil adivinhar quem ganha, não? Não. É, fala aí. Atlético, fala. Flamengo. Olha lá. Corinthians e Atlético Mineiro. E aí, isso também no domingo, 4 da tarde. Um pouco mais tarde, às 17h. Cruzeiro e Botafogo. Sport Clube Vitória e Palmeiras. Pronto. O Palmeiras vai começar com 3 pontos. Por quê? O Vitória vai aguentar o Palmeiras lá no Barra Lixo? Oh, rapaz, cuidado, hein? É, jogo é jogado. Seu ganhou do Rogério Ceni. Seu time... Seu ganhou do Rogério Ceni. Imagina na segunda seu time perdendo, o Bahia perdendo e o Vitória aqui com Vitória. Ah. Segunda-feira ele já tava bravo, mas tava bravo na segunda-feira passada. Também, Rogério Ceni. Mas por que será que ele tava bravo? É, né? Não é pela perda do título, é como perdeu. Pelo amor de Deus. O time não jogou nada, né? Não jogou nada. E ontem também jogou nada contra o Náutico. Fez 3-0 ontem, então, porque o Náutico é muito ruim. Então o problema é o time, pô. Não é o coitado do treinador. Não, o elenco é bom. O treinador que é pardal. O treinador é pardal. Tá vendo aí, né, Kelly? Palmeiras e Vitória, Kelly. Quem ganha? Palmeiras, né? Quanto? Não tem como falar, né? Tem como não falar, né? Quase não falou, hein? Quase, quase. Vou pôr aí um 2-0. Não sei, não. Tomara que sim. Vou torcer pro Palmeiras ganhar, né? Porque não dá pra torcer pro Vitória. É, se ganhar, eu vou ter que vir aqui, hein? Sim, você vai ter que voltar aqui. Vou ter que voltar aqui. E se o Bahia perder? Aí ele não aparece segunda-feira. Você me manda mensagem que eu venho, tá? Aí ele não aparece segunda-feira. É, só faltava essa agora. Aí eu tenho que chegar 45 minutos mais cedo, porque não vai me deixar quieto. Acalmar ele um pouquinho. Tá errada a câmera aqui, tá ali errado. Eu não vou ficar no ar, não, tô indo embora. Vamos nessa Série B. Os times que estão aqui nessa temporada, na região de Campinas, temos aqui o... Não é exatamente de Campinas, mas aqui próximo de nós. O Guarani de Campinas, que vai jogar... Ia, né? O jogo foi adiado aí. Jogaria contra o Vila Nova logo na estreia. E ainda teremos aí Ceará e Goiás na sexta-feira. Isso aqui já abre agora, lá no próximo dia 19, não nessa semana. Mas o time do Ituano pega a Chapecoense lá em Chapecó. Deixa eu ver onde tá a macaquinha. Só pra não dizer que não falei das flores. Nem tantas flores assim, né? Deixa eu ver se abre aqui. Os outros jogos do Campeonato Brasileiro da Série B. E a Ponte Preta em casa pega o Curitiba. É isso. Quem? Santos. É, rapaz, esqueci que o Santos tá na Série B. Olha, velho. Pega o Paysandu, em Belém do Pará. Jogo lá no dia 19, né? Lá no dia 19. O ruim da Série B é que a essa altura do campeonato, ó, a gente não vê horário, não vê local. Ó, acho que até o Santos tá tentando entender que hora que ele joga e contra quem. A essa altura do campeonato e nada.
Mas é isso, é o que tínhamos de... E ontem tivemos Sul-Americana e Libertadores da América, né? Isso. São Paulo foi Libertadores. São Paulo Libertadores. Fez 2-0 num coitadinho lá. E eu tava vendo a notícia agora há pouco. A diretoria do São Paulo já está articulando, hein? Talvez o Thiago Carpini nem comece o brasileiro. Eu pensei que ele ia resistir pelo menos até a rodada 10, mas já há informações nos bastidores de que o São Paulo está negociando com um novo treinador. Dizem que a grande dívida ou erro do Carpini é ter parado de consultar o Muricy Ramalho nos bastidores. E Muricy Ramalho é um cara muito, muito forte dentro do São Paulo, não sei se procede isso. Mas fato é que Thiago Carpini corre risco de nem começar o Campeonato Brasileiro. Ele trocou o Juventude de Caxias do Sul pelo São Paulo, estava bem, subiu com o Caxias, ou com o Juventude, que hoje é comandado por Roger Machado. O Juventude foi até a final do Gaúcho, perdeu para o Grêmio, e está aí o Thiago Carpini pendurado no cargo de técnico do São Paulo. É isso, 13 horas mais 31 minutos, nós estamos recebendo hoje aqui a ilustre presença. Deixa eu ver os meus recadinhos, como é que estão por aqui. Eu sei que o Eloy já mandou a mensagem dele, dizendo que estava na escuta, e a gente vai pedindo para a galera não esquecer aquele like, não esquecer de fazer também a inscrição no nosso canal. E hoje tem o churras. O presidente pediu para anular de 8 para 11, que ele precisava vir. Então, a gente está contando com ele e os seus 10 quilos de picanha. É. Se não, não rola. Quem quiser vir, só trazer sua cervejinha. E a verdinha, né? Trazer sua bebida. Né? Não vou falar cerveja, vou falar sua bebida, que tem gente que não bebe. Mas gostaria de vir trocar aquela ideia, bater um truco. Eu não jogo truco, não sei nem para onde vai. Mas o Rodrigo aqui é chegado. Rodrigo, Roncato e essa galera aí. Arthur não estava bem, né? Ontem não. Tava meio doente. Será que ele vem hoje? Ele que é um dos incentivadores. Sei não se ele vai furar, se ele não vai aparecer com o cooler cheio, transportando ele. Terça-feira ele tava bem dengoso. Tava dengoso. Ontem eu acho que também, vi no grupo da resenha lá, os caras metendo pau nele ontem. Falando que era dengo. Não era dengue não, era dengo. Ai meu Deus. Vamos lá. Kelly, na medida que você vai seguindo certas modalidades, você vai se envolvendo, você vai gostando dela, entrando cada vez mais. Você já falou que está aberta a proposta, mas ninguém te chamou este ano. Entre receber um convite de um clube, de uma liga, qual que seria a tendência mais... a proposta mais tentadora? Indiferente, porque a emoção é a mesma, né? Ela... É que na liga você tem que ficar mais contida ali, né? Você não tem clube, né? E no time não. E no é difícil time achar... é aquela emoção mais espontânea de você estar ali, né? E é difícil achar dirigente hoje que não tenha envolvimento com o clube, né? Não, 100%. É muito difícil encontrar 100%. Pessoas que... É porque eu acho que pra pessoa chegar na liga, primeiro ele tem que passar pelos clubes, né? É. Senão não tem uma lógica. Até assim, pra se descobrir, né? É, até pra saber o que, se ele gosta ou não, é que senão não tem muito sentido, né? Verdade. Desses times que você acompanha aí, a gente tem aí a modalidade do futsal começando, eu acho que até recomeçando, dá pra usar essa expressão. Sim. Você tem alguma simpatia por algum deles? Apesar Grilos, de ter passado em dois, né? Grilos eu gosto muito. Acho que falta ajustar algumas coisas ali para sair campeão. Porque sempre tem grandes elencos. Mas já foi campeão algumas vezes, né? Já, mas poderia acho ser mais, né? Duas vezes. Sempre chegando, né? Sempre chegando e... Poderia estar sempre... Faturando, isso aí. O que dá pra perceber é que o futsal perde muito quando você perde um time. Já não tem o Sol, que era forte. E agora já não tem o...
É, que seriam os times referência, né? Sim. Como aconteceu com a padaria, aí a padaria saiu, entrou o 12, né? Então, vai se tornando times referência, né? Então, todo mundo que tá lá na terceira almeja chegar na primeira, na ouro, para entrar em confronto com esses times, porque são times de ponta, né? Times que sempre estão ali com grandes elencos, muito bem montados. Tem sempre um parando e dois, três chegando, né? Verdade. Segunda-feira que vem, o Leandro Macena vai estar por aqui. Daí eu acho que seria interessante a gente abrir um pouco mais essa conversa sobre a modalidade. Sim. Porque se você está com essa quantidade de equipes numa competição que é aberta, como será a primeira divisão? Como será a segunda divisão? Terá? Eu acredito que terá. Uma redução assim, de times, mas terá. Precisa fazer alguma coisa. Na verdade, o pessoal segura um pouco também em gastos, né, Manuel? Cabe não entrar em várias competições e ele focar mais na... Mais na principal. Na principal. Exatamente. Que essa, no caso, não é a competição principal da AIFA, né? Não, não. Então, aí o pessoal entra assim... Seria ouro, prata e bronze, né? Tudo misturado. Essa é a principal. Muito bem, estamos chegando quase que ao finalzinho do nosso bate-papo. Lembrando e mandando um abraço para a galera dos grupos de WhatsApp, né? Eles que fazem o barulho. Tem o grupo da diretoria da LID. Também tem o grupo... Terceiro tempo, que é do Churras. Esse vai estar completamente alagado mais tarde. Esse vai estar. Daqui a pouco chega todo mundo. Vai estar alagado na parte da tarde. Eu recebi um link aqui do presidente. Eu acho que ele já atualizou. Deixa eu ver qual é o campeonato. Deve ser a tabela de jogos, né? Ele mandou aqui. Copa Cidade. Ah! Essa aqui eu já tinha falado do... Acho que ele entrou agora e não chegou a acompanhar. Ele mandou aqui da Copa Cidade de Futsal, mas a gente já tinha passado os jogos e as equipes que estão nessa disputa. Kelly Fernanda, suas considerações finais agora, faltando 3 minutos para o fim do jogo, pelo menos para hoje. Minhas considerações depois finais. Depois você volta. Vamos lá. Fique à vontade. Bom, que as ligas... continue fazendo os seus trabalhos e que melhorem, né, a cada dia, para que o público aí do amador seja bem assistido, né? E só agradecer a vocês a oportunidade de estar aqui resenhando um pouquinho com vocês. A gente que agradece. Né? Poucas palavras, vai direto. Poucas. E reto. Isso Rodrigo! Isso é culpa do Plínio, viu? É. O Plínio largou ela no rabo de foguete aqui hoje. É, fala ele que ele tá devendo. Jogou tudo nas costas dela. Você fica à vontade pra sua... Agradecer a presença, né? Sua Se presença. Ela quiser vir no Churras, tá convidada, né? Tá convidada pro Churras hoje, depois das 18. Obrigada. Cachaça pra cima. O pessoal fala, mas por que que tá falando do churrasco da Liga no ar? É porque esse é aberto. Estamos convidando. Né? Todo mundo que quiser. Está aberto para todo mundo. Quem quiser vir... Até aí. Encher todo mundo. Não comer mais ninguém aqui, tá bom. Como é que é, mano? Trazer meio quilinho de carne? É, precisa trazer muito, não. Não trazer 4, 5 quilos, não. É só meio. E sua bebida preferida. Trazer um cooler cheio de cerveja. Esse sim. Não tem problema. A voz do além. Nossa, obrigado por hoje, né? Obrigado pela... Até a segunda. É isso aí, até segunda-feira. Uma resenha boa, passa rápido, né? E bom final de semana a todos. E na próxima segunda-feira estamos de volta. Bom, e os convidados de segunda já tem, não? Como é que é? Leandro. Lohan e o Leandro. Lohan, técnico do Paulistinha Sub-20. E Leandro Macena, o tutor da Copa Cidade. E já deixa avisado os dois, é ao vivo, hein? Não vai fazer igual o Plínio, não, hein? Fica esperando o link lá. É, fica esperando o link. Tá devendo essa, viu, Plínio? Tá de brincadeira, viu, Plínio Garcia? Pelo amor de Deus. Essa foi mais uma edição, a edição 6 do Las Liga Esporte Clube. 70 minutos. Por que 70 minutos? É um número que a gente vai lembrando aí do ano 70 da Liga, que passou no último dia 13 de março. Até o ano que vem é o ano 70, então são 70 minutos de bate-papo aqui no canal da Liga Regional Desportiva Indaiatubana no YouTube. Fui, até a próxima.